Olá, pessoal! Gente, ó, pequeno tá aqui. A Stinky. Mari tá ali. Esse aí é quem, Mari? Essa aqui é o Pipoca. Gente, esse é o Pipoca. Oi, Pipoca! Oh, Você Pipoca melhorou? Que você gostosa! tava doente, né? Tava Gente, super eles deram doente. bolota. Eu dei um medicamento pra eles. Eles estão melhor, graças a Deus. Agora vamos ali pegar uns limão. Ó, tem que torcer. Ele tem o. Tem que torcer! Tem que torcer, senão não sai, amor. Torce mais, torce muito. Gente, ele tem um pezinho muito grosso. Ui! Vou mostrar aqui pra vocês, ó, gente. É muito forte. E às vezes, quando ele vai pegar pra mim, ele tem dificuldade. Conseguimos, limão! Fazer o peixe! Agora vamos fazer o peixe? Pessoal, vou fazer um peixe recheado a pedido de um amigo aqui do canal, mas a receita é da minha comadre, Jéssica Gomes. Beijo pra você, minha linda, minha amiga de vários anos. Amo você, viu? Ó, do fundo do meu coração, você mora aqui, ó. E ela me deu essa receita, gente. Essa receita é do Pará, que ela viveu lá muitos anos. E ela me passou essa receita, eu vou passar ela pra vocês. É uma delícia. Maravilhosa e eu não pude resistir. Fácil, barata e rápida. Então, bora para a receita de domingo, pessoal. Primeira coisa que eu vou fazer é tirar a escama. Aí a gente já volta, gente. Vou fazer uns cortes assim, ó. Só para dar uma quebrada na espinha. Do outro lado, gente, a gente faz ao contrário, viu? Para fazer esse peixe, vou mostrar aqui para vocês o que eu vou usar. O peixe que vocês viram eu acabar de limpar. Pimenta de cheiro, limão siciliano que nós pegamos ali fora, um tomate vermelho maduro, uma cebola de cabeça pequena, um dentinho de alho e vou usar molho shoyu light, tá, gente? Eu vou usar o light no caso porque vai bastante molho shoyu e eu não tenho, tô com um pouco de medo de ficar salgado, então vou usar o light, ok, pessoal? Bom, meus amigos, agora nós pega e soca tudo aqui. Meus amigos, agora o tempero aqui é o shoyu. Taca ali shoyu, mulher. Gente, ó, que eu tô tacando sem medo de ser feliz, porque meu shoyu é light, viu? Se o seu não for, vocês vai aí com um pouquinho de com medo de ser feliz. Bom, agora a gente pega, gente, aquele saquinho de assar frango. Agora, meus amigos, eu vou cortar aqui um limãozinho siciliano. Gente, eu tenho o maior orgulho desse limão. Foi a gente que plantou. É porque foi o seguinte, gente. Assim que o Olá Pessoal nasceu, eu plantei esse pé de limão e todo mundo dizia pra mim que não ia dar certo. Porque esse limão, ele não é do Brasil, ele não é daqui, ele é europeu, né? Ele gosta mais de clima frio. Mas eu consegui, pessoal. E hoje em dia a gente tem a fruta. E eu sou muito feliz com isso, eu fico muito orgulhosa, porque a gente é muito desacreditado, né? Quando a gente faz alguma coisa que a maioria pensa que vai dar errada e dá certo, né? A gente fica feliz. Tirei a sementinha, viu, gente? Que a semente é amarga, pessoal. Não coloquem sementinha que é amarga. Agora, joguei todo o suco do limão. E agora, meus amigos, eu vou colocar bastante shoyu também. Meus amigos, ó, peixinho apóstolos. Ó. Gente, isso tá maravilhoso. Vou parar de virar aqui porque senão vai sair tudo. Ó, gente. Agora eu vou levar para o forno e vamos assar essa delícia. Para acompanhar esse peixinho, gente, eu vou fazer um espaguete.
Só na água, gente. Porque senão depois o espaguete fica sem graça. Para fazer o nosso macarrão, gente, eu vou usar manteiga de porco, bacon, colocar agora 2 dentes de alho para fritar junto com bacon e a gordura de porco. Cheiroso, né, Maia? Agora nós vamos fritar a cebola. Gente, a gente vai com uma cara boa. Cheiro verde. Aqui eu tô usando, pessoal, cebolinha e coentro. Quem não gostar de coentro, usa salsinha. Pitadinha de pimenta do reino. Importante. Pitadinha de sal, gente. Pimenta biquinho. Bom, meus amigos, ó, esse daqui é o remeleixo que eu faço pra fazer esse macarrão. A gente pensa no macarrão bom, tá aprovado, viu, pelos meus amigos. Agora nós vamos... Já está prontinho. Quente! Olha o peixinho, meus amigos. Olha que delícia. Agora nós vamos tirar aqui o plástico, né? E essa delícia. Meus amigos, que maravilha. Maravilha. Gente, ó. Delicioso peixinho. Agora a gente faz assim que é mole, fica mais ruim, né? Ó, gente. A gente joga o molinho que é pra ficar mais ruim, né? Do jeito que tá, não tá bom, não. Ó. Agora nós vamos comer essa delícia, meus amigos. Agora eu vou me servir aqui desse delicioso macarrão. Oh. Gente, esse espaguete é maravilhoso. Colocar aqui uma farofinha de farinha de mi. Agora nós vamos saborear essa delícia de peixe, gente. Gente, ó, vou falar uma coisa pra vocês. Vocês podem fazer aí na casa de vocês, viu? Porque não tem trem melhor do que um peixinho. Ó, oh, gente. Ó. Oh. Gostou demais da conta. Ó a carninha. Uma delícia. Vou tirar até mais um pedacinho aqui pra vocês verem, ó. Carninha molinha. Suculenta. Gente. Ó, o recheio tá aqui, ó. Ó, agora eu vou almoçar, pessoal. Como é que tá aí a comida? Tá beleza. Tá gostosa, né? Tá. Meu amor, como é que tá o papá? Uma delícia. Gente, a Mari, eu não sei cadê. Foi abduzida por um extraterrestre, eu acho. Pensa num trem bom. Pensa num trem que tá bom. É esse aqui, ó. Deve estar no cheiro de pimenta. Ó. Só o filé. Dê um espinho pelo seu caminho. Gente, pensa no trem que tá bom. Thank you.
Gente, a Carolina deixou minha cara aqui remeinha, viu? O Antônio tá morrendo de rir lá atrás, né? Olha lá, pessoal. Ó, oh, meus amigos. Nossa. Minha mãe morre de desespero, gente, porque ela disse que eu vou morrer engasgada uma hora dessa. Mãe, eu vou morrer? Eu acabei de perguntar pra ela, eu tinha engolido um espinho aqui, eu perguntei pra ela, mãe, eu vou morrer? Ela disse não. Ou seja, já fui diagnosticada que vai ficar tudo bem, porque a primeira coisa que a gente pergunta pra quem é se a gente vai morrer pra mãe, né? Se a minha mãe disse que eu não morri, então eu vou morrer. Pessoal, ó, vamos beijar o carro vocês. Pega lá, Maria, no caderno. Vamos dar umas beijocadas, né, meu filho? Ó, gente, eu quero mandar um beijo pro Godoy Kayak Fishing. Eu não sei falar direito esse nome, mas eu acredito que seja assim. E eu quero te mandar um beijo grande. Quero mandar um beijo pro Guilherme Souza, que ele não me pediu beijo, mas eu vou mandar assim mesmo, porque você tava sumida, hein, mulher? O que, que você tava aprontando? Hein, Guilherme? Conta aí pra nós. Quero mandar um beijo pra Sirene Vilas Boas e pedir desculpa, porque eu errei o nome dela no último vídeo e ela me corrigiu. Me perdoe, é porque lá aparecia pra mim como outro nome. Perdão. Quero mandar um beijo pra Tia Su Receitas, pessoal. E deixar o card dela aqui em cima, aqui, ó. Oh, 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 oh. Vai ficar por aí. É só você clicar. Pra dar uma força pra Tia Su, tá, pessoal? Quero mandar um beijo também pra Miriam Souza. E é isso aí, meus amigos. Beijoca pra vocês! Dá um tchau pro pessoal, meu amor. Tchau, pessoal! Tchau!